Mai. Oi. Me ajuda, por favor. O quê? Já tem uma fase de trabalhar. Segura aqui só um pouquinho pra mim. Espere, o que tu tá fazendo, hein? Me ajude. Pra que isso, hein? Segura. Pra que isso, hein? Ó, tem que segurar firme, por favor. Mas o quê? Segure. O que que tu tá fazendo? Já volto. Mas já volta pra onde? Já venho.